Meu nome é Thaís, eu tenho 30 anos. Eu sou a Bruna e tenho 30 anos. Nós somos da empresa O Pedido. Eu e a Bruna, nós somos amigas há mais de 20 anos. E eu sempre trabalhei em outras empresas, na área comercial, de multinacionais. E eu estava num momento, há 3 anos atrás, num momento de transição de carreira. E aí a gente, num bate-papo por um aplicativo, uma amiga enviou uma foto de um pedido de casamento que ela ajudou a organizar. E a gente achou super bonitinho, super criativo e ficou imaginando a dificuldade que esse homem teve para organizar esse pedido. Foi aí que eu pensei, será que existe alguma empresa que ajuda as pessoas a organizar eventos, pedidos, surpresas no Brasil? E aí eu vi que no Brasil não tinha nada parecido, só que no exterior tinham muitas empresas que faziam essa assessoria. Então, na verdade, no começo tudo foi muito teste, né? Encontramos essas pessoas que estavam nessa fase, aí sentamos, conversamos com elas, vocês topam que a gente organize, que a gente crie alguma coisa diferente, e arrumamos 3 cobaias no início e fizemos todo esse evento. Então, desde a criação da ideia até o evento em si. E o resultado foi muito positivo. Todos eles foram no mesmo mês, de abril de 2014, e o resultado foi muito positivo. Tanto das noivas quanto deles, que eles nunca conseguiriam organizar se não fosse a gente. As noivas falando que amaram, que realmente eles não iam conseguir organizar, que ainda bem que a gente existe. Então a gente viu que realmente dava negócio, era uma oportunidade, e aí a gente começou a trabalhar realmente na empresa. Essa emoção, assim, eu falo, é uma emoção, como eu participei, é uma emoção muito grande. Então você vê, receber o depoimento de uma noiva dizendo que foi o dia mais feliz da vida dela, que ela não consegue descrever o que é aquele sentimento, porque é tão forte que ela nunca tinha sentido antes, pra gente isso não tem preço, que não tem valor que pague isso. Mas eu acho que a maior dificuldade mesmo da empresa é essa questão de empreender. É bem difícil, né, você começar do zero. No começo ninguém acreditava que ia dar certo, todo mundo falava que a gente era maluca, que isso não ia dar certo. Brincando. É, que a gente tava brincando de fazer pedido de casamento, que ideia maluca. Então realmente ver o negócio dando certo, crescendo, a gente começou em home office, hoje ter um escritório, ter uma estrutura, ter funcionário, ter parceiro, é realmente uma grande conquista. Eu acho até interessante comentar que a gente focou no início só pedido de casamento e esse cliente vai ser nosso cliente uma vez e depois não vai ser mais. E aí a gente viu que eles querem que a gente participe da vida em outros momentos, porque gostaram tanto desse momento, que querem que a gente participe. Então chamam a gente para outras surpresas. A noiva que recebeu o pedido quer retribuir com uma surpresa depois, quando fazem 1 ano desse pedido ou quando fazem aniversário de namoro. Então a gente está recorrendo assim para outros eventos para poder sempre estar participando da vida desse casal e de outros casais que já tiveram o pedido, por exemplo. Olha, a pessoa tem que ser muito perseverante, porque não é fácil. A gente imagina um cenário e quando a gente vê o cenário é totalmente diferente. Então, assim, existem muitas dificuldades, muitas vezes você pensa em desistir. Mas aí, quando você vê que você está sendo inspiração para outra pessoa, faz valer a pena continuar. Então, a dica é que persista, que no final dá certo. E eu acho que é importante para toda pessoa que está começando um negócio novo, estudar muito o mercado, estudar muito o que você quer fazer, quem são as outras pessoas, porque muita gente, depois que a gente abriu, veio atrás porque queria abrir, porque se inspirou, mas não é só esse glamour, essa coisa linda e maravilhosa que fica nas redes sociais e tal. É muito difícil, é muito trabalhoso, você realmente tem que estudar, tem que entender seu cliente, o que ele quer, para entregar um trabalho satisfatório. Então, estudar é muito importante. E, assim, realmente não desistir, porque muita gente vai falar que não, muita gente vai fechar a porta, vai ser difícil no dia a dia. Então, tem que realmente perseverar e falar, não, vou acreditar, vai dar certo. Que realmente, se você fizer um bom trabalho e seguir isso, você vai conseguir o sucesso, com certeza, em algum momento.